Olá, tudo bem? Vamos preparar um lanchinho gostoso? Vou preparar um sanduíche que é de dar água na boca, com hambúrguer caseiro delicioso. Vou começar grelhando o hambúrguer. Esse hambúrguer eu vou deixar ele grelhar 3 minutos de um lado e 3 do outro. Vou deixar o link na descrição do vídeo de como fazer, mas é bem fácil. Na frigideira, vou colocar uma colher de sopa de azeite. O azeite aqui, se você quiser colocar mais, fique à vontade. Enquanto o hambúrguer fica pronto, eu vou preparar aqui um molho com maionese. Estou usando a maionese light 200 gramas e vou usar também a metade de um abacaxi cozido sem líquido. E como preparar o abacaxi? É só descascar, cortar em cubinhos, eu não uso aquele talinho do meio. E aí você leve ao fogo, nem precisa colocar água. Com o próprio líquido que o abacaxi solta, ele já vai cozinhando, então não precisa colocar água. Aí secou o líquido, você já pode retirar. Deixa esfriar e aí você pode colocar aí na sua maionese. Vou acrescentar em 200 gramas de maionese, 3 colheres de sopa de abacaxi, cortadinho em cubos. E uma colher de sobremesa de mostarda em grãos. Coloquei a mostarda, que essa mostarda é uma delícia. Vou mexer para misturar tudo muito bem. Olha como ficou essa maionese. Vou dar água na boca. Prontinho, vou reservar. É ao lado. E vou falar para vocês o que mais eu vou colocar aqui no sanduíche. Tomate. Esse tomate está cortado em rodelas finas, temperado com um pouquinho de sal, azeite e orégano. Alface. Tenho aqui também queijo, prato. Vou usar também cebola caramelizada, que eu já fiz aqui no canal e vou deixar também a receita na descrição do vídeo para vocês. Vou usar um pão aqui de hambúrguer, um pão médio, não é um pão grande, mas você fique à vontade aí para usar o pão da sua escolha. De repente você queira usar um pão integral, um pão sem glúten, você escolhe aí, tá? A maionese também, se você não comer maionese, mesmo que seja light, você pode usar um creme de queijo com abacaxi. O pão vou cortar ao meio. Agora vou conferir o hambúrguer, já tá quase pronto, e vou tostar o pão. Pão tostado, hambúrguer com queijinho derretendo. Agora é só montar os sanduíches. Vou pegar o pão tostado, colocar aqui a maionese com abacaxi e mostarda, alface, colocar o tomate, vou colocar também a cebola caramelizada um pouquinho para dar um sabor. E agora vou colocar o hambúrguer com o queijinho derretido e colocar a outra parte aqui do sanduíche. Olha como ficou. Vou terminar a montagem e já mostro pra você como ficou essa delícia. Ai, nossa, eu tô doida pra comer. Fiz aqui um lanchinho rápido, saboroso. Então faça aí também. Depois você me fala se você gostou. Eu vou ficando por aqui. Obrigada por ter acompanhado o vídeo. Beijo no coração. Te espero no próximo vídeo. E agora eu vou comer essa delícia. Não tô aguentando de vontade de dar uma mordida aqui nesse sanduíche. Delícia. Arrasou!